Quero dar início, então, nessa mesa de lançamento do livro Catálogo, Evandro Teixeira, Chile, 1973, publicação que acompanha, né, a exposição, também aqui em cartaz no Instituto Moreira Salles. E, inicialmente, vou fazer uma autodescrição. A mesa está sendo gravada e vai ficar disponibilizada depois no site do Instituto. Meu nome é Sérgio Burg, sou coordenador de fotografia do Instituto e curador da exposição. Sou um homem branco, de cabelos grisalhos, vestindo casaco marrom e um pullover cinza. E é um grande prazer estar aqui. Eu queria também apresentar as nossas intérpretes de Libras, né? Thalita Passos e Karina Oliveira, que vão se revezar aqui na interpretação de Libras, né? Inicialmente, então, apresentar nossos convidados para essa mesa, né? Quero iniciar apresentando Maria Hermínia Tavares de Almeida, aqui conosco, ao meu lado, né? Pesquisadora do Centro de Análise e Planejamento SEBRAP, professora titular aposentada de Ciência Política da Universidade de São Paulo, onde dirigiu o Instituto de Relações Internacionais entre 2009 e 2013. Publicou recentemente Os Anos de Ouro, Ensaio sobre a Democracia no Brasil, da editora Horizontes, Lisboa, 2019. Quero também apresentar Alejandro Chakov, e aí, ficcionista, ensaísta, crítico literário, autor do romance Apátridas, Companhia das Letras, é atualmente editor de literatura da revista Piauí. Seus textos já foram publicados por veículos como The New Yorker, The New York Review of Books, The New York Times Book Review, The Guardian, entre outros. Evandro Teixeira, que todos conhecem, todos conhecemos, né? Grande nome do fotojornalismo brasileiro, né? Autor dessa memorável série, né, sobre o golpe militar no Chile, entre trabalhos de décadas e décadas do fotojornalismo no Brasil e no exterior. Né? Evandro, obviamente, é um nome de referência para todos nós no campo da fotografia, do jornalismo, da cultura, e hoje é uma oportunidade para a gente conversar e ouvir, principalmente, né, Maria Hermínia e Alejandro, convidados a colaborar na publicação com textos como menciona Samuel Titã, nosso editor, textos luminosos, né, que contribuíram enormemente para a publicação, né, cada um trazendo, né, sua própria reflexão sobre o trabalho de Evandro no Chile, sobre sua experiência pessoal no Chile, né, e suas reflexões, na verdade, sobre esse legado. Né. Eu quero agradecer também, principalmente, a toda a equipe envolvida na exposição, a assistência de curadoria de Alessandra Coutinho, aqui conosco, também a pesquisa aprofundada, biográfica e documental realizada por Andréa Vanderlei, presente na biografia, na publicação, mas também num dossiê extenso sobre a obra de Evandro, que está disponível no site do Instituto e no site Testemunho Ocular. Alexandre de la Rue, que é responsável pela pesquisa e organização do acervo no Instituto, as equipes do Núcleo Digital e toda a equipe da Coordenadoria de Fotografia no IMS, e também, principalmente, ao Núcleo Editorial do Instituto, ao Samuel Titã, né, que tem uma responsabilidade que vai muito além do aspecto, digamos assim, estritamente editorial. Quer dizer, Samuel é responsável pelos convites a Maria Hermínia e Alejandro. Samuel tem realizado inúmeros projetos ligados à fotografia na América Latina e contribuiu, obviamente, numa dimensão fundamental para a estruturação dessa leitura, também do projeto em torno dessa série do Evandro sobre o Chile. Né? Tentando não esquecer ninguém aqui, eu passo, então, a falar rapidamente sobre esse projeto e essa exposição. O Instituto incorporou o acervo de Evandro Teixeira em 2019, um pouco antes da pandemia. Nós passamos
três anos praticamente virtualmente conversando com o Evandro, em cima daquilo que já existia digitalizado do trabalho dele, né? Desde a chegada do acervo, mesmo antes, o Evandro já nos colocou claramente a importância dessa série que ele realizou no Chile em 1973, como enviado especial do Jornal do Brasil, logo após o golpe militar de 11 de setembro de 1973. Uma série que já havia sido publicada numa brochura editada pela Prefeitura, patrocinada pela Prefeitura do Rio de Janeiro, em 2004, mas que permitiu com que a gente, na perspectiva de realização de um projeto sobre a obra do Evandro, agora em 2023, 22, logo após que a gente tivesse essa oportunidade de sair da pandemia, isso já estava programado, não foi possível, por essa questão, evidentemente, do tempo e das condições da pandemia, de fazer um mergulho na obra do Evandro, que é muito vasta. São mais de 150 mil imagens, né? Uma trajetória ainda a ser trabalhada em múltiplas dimensões, que a gente está trabalhando no Instituto e que vai gerar inúmeros outros projetos, inclusive também leituras, né, um pouco, digamos assim, retrospectivas, etc. Mas, né, quer dizer, a compreensão de que trabalhar essa série do Chile numa perspectiva específica, aprofundada, era absolutamente relevante, né? Foi uma opção, então, muito clara, e que já existia, né? Era um projeto que ocorreria, mesmo com uma exposição mais ampla, caso tivesse sido possível, como uma publicação independente, como parte de um projeto mais amplo. Mas essas circunstâncias nos permitiram pensar esse projeto em detalhes, né? Trabalhar nele em equipe, né? E isso resultou um pouco naquilo que é a exposição hoje e também na publicação que a gente lança, né, oficialmente hoje, né? Enfim, eu acho que tem múltiplas dimensões do trabalho do Evandro, mas eu queria só mencionar um ponto que, para mim, nesse processo, foi muito marcante. Quer dizer, nós estamos falando de fotojornalismo, mas nesse contexto específico da ida do Evandro ao Chile após o golpe militar, fica muito evidente a importância e a relevância da imprensa nos contextos dos regimes de exceção e o papel da imprensa na luta contra o cerceamento da liberdade de expressão. Quer dizer, se a gente, de forma resumida, entender que essa imagem, que é a capa do livro, né, é uma foto feita no Estádio Nacional do Chile por Evandro no dia 22 de setembro de 1973. Né, a imprensa internacional foi admitida no Chile no dia anterior, no dia 21 de setembro. Após Evandro, por exemplo, ter ficado com mais outros 50 jornalistas internacionais na fronteira entre Argentina e Chile, por mais de 10 dias, aguardando autorização para entrar no Chile. No dia seguinte a essa autorização, a Junta Militar organiza uma visita de encenação ao Estádio Nacional, grande centro de tortura, assassinato, de barbárie, implantado nos primeiros dias do golpe. Uma visita coletiva da imprensa internacional para maquiar e para tentar construir uma narrativa, né, falsa do que estava, de fato, se passando ali. Né? Algo que é um dado que também fala sobre a própria brutalidade desse golpe, quer dizer, mesmo com toda essa orquestração de encenação, os próprios militares não conseguem evitar a chegada simultânea de presos políticos ao Estado no momento em que a própria imprensa internacional chega lá. E, portanto, gera uma condição de desestruturação da narrativa logo de partida, né, o que permite com que, em grande parte, né, imagens como as que o Evandro construiu e produziu naquele momento pudessem ter sido realizadas. Né. Evandro já conhecia o estádio, penetrou novamente nos subsolos, registrou estudantes, registrou esse momento, né, de chegada e de uma tentativa de cerceamento a esse registro, né, que ocorre aqui. E isso fala sobre essa relação imprensa e estado de exceção. Né? E depois, novamente, né, num evento, poucos dias depois, em 25 de setembro, que Evandro acompanhou desde o dia 23, mas que é, né, o assassinato ou falecimento, muito provável, assassinato de Pablo Neruda na Clínica Santa Maria, em Santiago. Né? Um evento que ocorre nesse momento em que a imprensa internacional está em Santiago há pouco tempo, e que vai se constituir na grande manifestação política, a primeira grande manifestação contra o regime, né? E onde, novamente, né, o papel da imprensa, junto com a coragem, né, dos manifestantes ali,
vai ser um elemento, né, o papel da imprensa internacional, de barrar, né, a muito provável repressão que ocorreria caso esse enterro tivesse ocorrido antes da chegada da imprensa internacional no Chile, talvez. E, portanto, num espaço muito curto, de 5, 6 dias, né, 7 dias, em que Evandro permaneceu em Santiago, né, esses marcantes momentos falam sobre, né, o papel da imprensa, né, e o papel das comunicações no sentido não só da preservação da democracia, mas como também no sentido da própria luta, né, e superação dos estados de exceção, né? E Evandro também, nesse contexto do enterro de Neruda, né, produziu algo que é muito marcante, 36 horas, né, de um plano sequência, desde do início do dia 24 até o enterro, no dia seguinte, onde ele faz as primeiras horas, já após a morte de Neruda, registros na clínica, depois o velório na sua casa, La Chaux-Fonds, em Santiago, e depois o cortejo e o enterro no dia seguinte, que se transforma nessa grande manifestação. Evandro já conhecia Neruda nos anos 60 de visitas aqui no Brasil, né? E tinha uma ligação com o Neruda, portanto, para além daquela de um jornalista, né, frente a um fato tão importante quanto a morte do maior poeta chileno, dos maiores poetas, né, e também um líder político, um ator político na vida chilena durante décadas, né. Cabe lembrar que, há 78 anos atrás, Pablo Neruda, nos seus 40 anos, discursou a poucas quadras daqui, para mais de 100 mil pessoas, né, recepcionando, na verdade, Luiz Carlos Prestes, né, após seus 9 anos de prisão, né, exatamente em 1945, no final da guerra. Né, o mesmo ano que inaugura 20 anos de um período de liberdades democráticas, né, e de democracia, onde o fotojornalismo no Brasil se estrutura de uma maneira importante, né, fotojornalismo da revista Cruzeiro, né, reforma do Jornal do Brasil, a fotografia assumindo um papel enorme na comunicação visual, num contexto de liberdade, né? Até 64, quando a gente, lamentavelmente, né, inaugura esse ciclo de violência e arbítrio na América do Sul, né, que se dá com o golpe militar aqui no Brasil. E Evandro, reformado nesse período dos 20 anos, é ali que ele começa, né, de liberdade, de pós-guerra, né? E vai com essa bagagem, junto com muitos outros fotojornalistas, construir um fotojornalismo de resistência durante os anos de ditadura no Brasil. Então, assim, é um período, né, super importante. Neruda e Evandro têm uma relação muito forte, e nós aqui, né, em São Paulo, nesse momento, né, tendo esse material do Evandro aqui, né, tendo esse registro fundamental associado ao enterro de Neruda, e podendo, né, nos remeter a um passado não muito distante, né, 78 anos, é logo ali, né, quando Neruda, jovem, né, jovem ainda, um homem, né, início dos seus 40 anos, né, teve aqui presente e falou para mais de 100 mil paulistanos e brasileiros. Né. Então, era isso que eu queria contextualizar, né, e, com isso, pedi ao Evandro uma pequena palavra de saudação aqui, curta, porque aí vamos ouvir a professora Maria Hermínia e Alejandro, e depois ouvimos Evandro e fazemos perguntas. As perguntas serão por escrito, tá, quem quiser pode solicitar ao longo da conversa, e depois a gente, ao final, faz as respostas e conversamos. Evandro. Boa noite. Eu, nesse momento, eu sou emocionado de estar aqui revendo amigos meus que eu não via mais, acho que eu diria uns 10 anos, sei lá, ou mais. Tem vários amigos aqui que hoje estão me vendo em São Paulo, me deixaram emocionado. Parabéns. Parabéns a mim também. Então, olha, hoje eu estou aqui ao lado do professor, da professora, que participou do projeto, e eu estou feliz por estar aqui e participar do projeto, rever grandes amigos, e depois a gente vai continuar o papo. Muito obrigado. Está ligado já? Está ligado. Tá, bom dia. É uma enorme alegria estar aqui. Quando Samuel Titã me convidou para escrever o texto, eu fiquei muito, muito, muito feliz e lisonjeada por duas razões. A primeira é porque
as fotos do Evandro fazem parte da nossa memória afetiva. Quer dizer, fazem parte de coisas que são episódios importantes na minha vida que eu não vi, a não ser pelas fotos do Evandro. Morando em São Paulo, eu não vi o comício do dia 13. A memória que eu tenho do comício do dia 13 é a foto dele. Né? Morando em São Paulo, eu não vi a passeata dos 100 mil no Rio de Janeiro. Né? A memória que eu tenho da passeata dos 100 mil no Rio de Janeiro são as fotos do Evandro. Eu não vi o como é que chama? O Vladimir Palmeira falando, né, pessoalmente. A memória que eu tenho do Vladimir Palmeira falando é a foto do Evandro. Então, na verdade, as suas fotos, Evandro, fazem parte da minha vida, né, e da minha de momentos importantes, né, da minha vida e da minha memória. E a segunda razão pela qual eu fiquei muito feliz de ser convidada para escrever o texto é que eu morei no Chile. Eu vivi no Chile entre março de 1970 e novembro de 1972. Ou seja, eu cheguei um pouco depois da primeira volta da eleição do Salvador Allende. Naquele momento, a eleição presidencial se ocorria em dois turnos, na votação, né, geral, e o outro no Congresso. E eu cheguei logo depois que o Allende tinha vencido com uma margem muito pequena, né, o primeiro turno das eleições, e saí no momento onde a crise já estava muito profunda, no momento logo depois que os caminhoneiros, sempre os caminhoneiros, né, fizeram uma enorme greve e paralisaram o país em novembro de 1972. 9 meses depois, o governo seria derrubado. E meu marido sempre disse, tem que contar essas histórias, você tem que escrever. Eu digo, mas eu não... Né? Os artigos que eu escrevo são de outra natureza, eu não sei como contar essa história. Né? E daí veio essa oportunidade, então eu fiquei muito feliz de ter a possibilidade de contar. Né? O que eu tentei fazer... No texto é controlar as minhas memórias, né? Eu não contar uma história que fosse completamente idiosincrática e pessoal, né? Eu acho que tem alguns pontos no texto que eu gostaria de enfatizar aqui muito rapidamente. Primeiro é que o golpe no Chile é o resultado de um processo muito particular do país, tem que ver com a sua história, mas, ao mesmo tempo, ele faz parte de uma história de queda de experiências democráticas na América Latina, que tinham começado logo depois da guerra e foram, né, sucumbiram a golpes militares, começando com o Brasil em 1964, então a exposição dos dois, né, das duas... Do golpe, das duas experiências, da ditadura em 64 e do começo da ditadura no Chile, né, pelos olhos do Evandro, tem tudo a ver, né? Mas, enfim, o golpe do Chile faz parte de uma sequência de golpes que terminam com as experiências democráticas e terminam com mais do que isso. Terminam com as esperanças de transformação radical de esquerda, não é? Então, é duas coisas. Também as experiências foram muito diferentes, as derrotas foram muito diferentes, e a derrota do Chile foi particularmente, acho eu, dura, porque era uma tentativa sui generis naquele momento de tentar transitar para o socialismo, porque eles acreditavam que iam para o socialismo, pela via democrática, né? Quando em toda a América Latina as pessoas estavam tentando de outra forma, que igualmente não funcionou e não deu certo. Então, eu acho que colocar a experiência particular do Chile nesse contexto de derrotas, não é? Das democracias de um lado e das utopias de outro, foi um dos propósitos do meu texto. O segundo, e talvez mais importante, porque foi onde eu entendi, não é, como processos de polarização política terminam em tragédias,
O que eu, a experiência que eu ouvi, depois li, não é, da tentativa de mudança no Chile, foi uma experiência onde, progressivamente, as lideranças políticas, a opinião pública informada foi se radicalizando, foi se polarizando, não é, até que uma delas se impôs. E é um pouco a minha experiência, que toda vez que há polarização e radicalização forte, não é, se não houver tentativas de conversa, de diálogo, etc., os progressistas sempre perdem. Não é? Na polarização e na radicalização, dificilmente a gente ganha. A força sempre se impõe aos... enfim... Né? A quem não, aos desarmados, vamos dizer assim. E essa foi uma experiência muito forte. Eu talvez fosse jovem demais para entender o que tinha acontecido em 1964, mas em 1970, 71, 72, eu entendi perfeitamente um tipo de crise, não é, que leva à radicalização, à incapacidade de encontrar um terreno comum para avançar, e que termina de uma maneira trágica. Eu não estava no Chile na época do golpe, então, Evandro, mais uma vez, as suas fotos fazem parte da minha memória visual, né, do que aconteceu depois. Tanto as fotos, essas fotos, que é a foto da capa, como as fotos extraordinárias do Estádio Nacional, onde as pessoas estão lá perplexas, não é? Entre perplexas e muito amedrontadas, né? Entender o que aconteceu, né? Que é a cara com que a gente fica quando acontece uma tragédia dessa, né? E, finalmente, as fotos do enterro do Neruda. O enterro, a morte do Neruda e o enterro do Neruda foi a primeira manifestação contra os militares no Chile. E, durante muitos anos, a primeira e a única. Não é? E essas estão registradas, uma vez mais, pelo Evandro. Obrigada, Evandro. Alejandro. Eu também queria começar agradecendo ao Samuel pelo convite de escrever para o Samuel Titã, coordenador editorial do MS, porque eu acho assim, um pouco como a professora Maria Hermínia, o que o convite deu foi uma chance de articular um pouco. O que o convite à escrita dá é quase sempre uma chance de articular intuições, né, ou coisas que estão te perturbando. E, no caso, as fotos do Evandro sempre me comoveram. De quando eu, embora não fosse um período que eu vivi, elas tinham algo especial quando eu as via, e eu nunca tinha me dado conta exatamente do que era. Então, a escrever sobre o trabalho dele era uma chance de tentar entender um pouco melhor isso, e, ao mesmo tempo, era uma chance de revisitar o Neruda, que... Eu tenho 40 anos e eu acho que, para a minha geração de escritores e ficcionistas e críticos, o Neruda talvez tenha sido menos famoso ou menos importante que, digamos, o Nicanor Parra, que a antipoesia do Parra. Ou acho que, de certa forma, a gente cresceu e passou a infância e a infância, adolescência, num ambiente de o que a gente achava que era tranquilidade democrática e depois... a gente passou a ver retroativamente como complacência. E isso é perturbador, claro que é. Quando você vive um processo como a gente viveu nos últimos 10 anos de um recrudescimento do fascismo, você tenta entender onde eu estava com a cabeça, né? O que eu não vi nisso, né? Eu acho que nos anos de faculdade com o professor Maria Hermínia era uma coisa tão distante você imaginar o apelo, né, do fascismo ressurgindo em todo canto do mundo dessa forma, que você tenta entender um pouco seus pontos cegos, né? E o Neruda, bem como o García Márquez, ou como o... enfim, como outros escritores que, de forma reducionista, são associados ao boom latino-americano, eu acho que eles, para a minha geração, teve um ímpeto de um pouco contra eles, de tentar encontrar a voz de uma forma que não replicasse
né, aqueles escritores. E é claro que escrever e voltar a entender a força um pouco do Neruda, junto com o Evandro, foi muito fortuito, porque eu acho que eu consegui ver um pouco de que forma, né, que essa complacência democrática havia sido alimentada. Tal. Enfim, eu gostaria, na verdade, de começar falando um pouco, não como eu não sou especialista em semiótica, eu sou um apreciador amador das fotos do Evandro, e agora tem a oportunidade, você pode me xingar o pé do ouvido, no pé do ouvido se eu falar algo errado aqui, mas eu queria revisitar algumas das imagens dele para tentar passar um pouco pelo processo que foi para mim escrever sobre essas fotos e pensá-las. Alessandra, tem a tomada da foto de Copacabana, que eu acho que é uma das fotos mais icônicas do Evandro. Vou esperar um pouquinho. Então, essa foto aqui, que é tão famosa e tão icônica, que eu acho que às vezes é fácil passar batido pela radicalidade do que ela captura, né? Eu acho assim, o que me chama atenção nessa foto, você tem uma silhueta relativamente franzina, quase sem muita definição de gênero, sobre as luzes do que parece ser um jipe e uma atmosfera bastante melancólica. Isso não é uma espécie de clima, ou isso, pondo de outra forma, isso é exatamente o inverso da iconografia que existe em relação a ditaduras ou imposição de força. A gente está acostumado a ver, mesmo não necessariamente nem do lado propagandesco das ditaduras, a gente está acostumado a ver imagens de sincronia marcial, de tanques, de soldados, de massas de soldados, que, para mim, a iconografia, mesmo quando parte de uma iconografia sobre ditaduras, mesmo quando ela parte de um ponto de vista crítico, muito dela acaba, de uma forma ambígua, alimentando justamente o que as ditaduras querem impor, que é medo e submissão. E aqui a gente já tem uma foto que difere completamente desse aspecto, porque ela coloca, para mim, eu acho que é muito pessoal, para cada pessoa pode aludir a algo. Essa foto, para mim, alude ao aspecto anticlimático do golpe brasileiro, a tragicomédia dos erros que levam ao golpe de 64. Eu acho que essa foto captura isso muito bem, né? Essa melancolia desse processo arrastado e de figuras, enfim, como Carlos Lacerda, que começa apoiando e depois se vê atacado. Enfim, certa bagunça na pataquada que é o golpe. Tal. Então, acho que esse é um ponto. Em seguida, Alessandra, se você conseguir aí a foto do que talvez seja uma das mais famosas, né, que é do estudante, para a gente ver. A nossa é uma projeção de comunicação com a cabine, portanto, tem um delay. Não é culpa. A Alessandra está ativíssima, a cabine também. Mas essa foto que a Alessandra vai mostrar agora talvez seja uma das mais famosas, né, do Evandro, que é, e que, quando eu fui pesquisar, né, para escrever o texto, eu vi aqui na imprensa, se falava muito dessa foto como um símbolo da violência do regime. O que, de fato, é, sobretudo quando a gente sabe que o destino do estudante nunca foi conhecido, se não me engano, vocês podem me corrigir, mas ele desapareceu. Até houve anúncio classificado no Jornal do Brasil para descobrir a identidade dele. Isso não sei se, realmente não sei se depois, com Comissões da Verdade, mas tenho a impressão que não, né? Não descobriram a identidade dele. Só que, ao mesmo tempo, essa foto, quando eu vejo, eu olho ali para a expressão algo patética do oficial, meio, parece cansado, correndo, e do outro fazendo uma espécie de grunhido. E o mais ágil da foto certamente parece ser o estudante, ainda que o óculos dele esteja caindo. Então, tem também, me parece, essa foto me evoca, pelo menos de um ponto de vista pessoal, evoca um pouco o lado patético também do poder, ou desses lampejos de falhas, de como eles estão tentando se colocar, ou que imagem eles gostam de projetar, e
como a foto sai, né? Tem uma espontaneidade incrível nessa imagem, que me chama bastante atenção. E que, de certa forma, ela foi lida, né, pela imprensa muitas vezes como símbolo da violência, mas eu vejo um pouco quase como um símbolo das forças que eventualmente não vão poder ser contidas, que não tem o poder legítimo. Ele é também fugaz, a gente esquece desse aspecto, né, porque ele tenta se impor pela força, mas ele também tem uma fugacidade muito grande. Então, para mim, ela simboliza quase a incapacidade, né, do oficialato de conter essas forças que eventualmente derrubam o regime. Enfim, essas são fotos muito icônicas, não há nada de particularmente, enfim, original no que eu estou dizendo, mas eu acho que elas dão uma ideia desse estilo do Evandro, né, que vai sendo desenvolvido no Jornal do Brasil, sobretudo, e que, enfim, que também é um estilo forjado no calor da necessidade, porque você tinha que evadir a censura, tinham censores lá no Jornal do Brasil, imagino, né? Então, eu acho que as imagens, o Evandro também tem uma sutileza, muitas vezes, de crítica, que serve um propósito muito prático, que é você poder voltar, eu imagino, na semana seguinte, e fotografar de novo, sem ser preso pelo regime. E acho que no momento que o Evandro chega no Chile, né, que era um país que você conhecia menos, ele já tem essa estética muito desenvolvida e polida. E então, muito rapidamente, naqueles dias, eu acho que nas fotos daquele dia tem uma espontaneidade muito, muito ímpar nas fotos, e também você consegue observar esse estilo operando. Eu não sei, Alessandra, se você consegue ter uma foto de um grupo de soldados, acho que com um tanque em frente ao palácio arruinado. Posso te dizer o número da foto? Acho que eu tenho aqui. Você achou? Tá. Mas aqui, por exemplo, essa foto. Eu sempre me impressiono nas fotos do Evandro como nenhum rosto se perde na multidão. Não há foto, mesmo no protesto 100 mil, você consegue se fixar sobre os rostos. Então, isso é um aspecto da preservação da memória que é muito forte, né? Porque eu acho que a tirania ela tenta... ela tenta tornar os humanos uma grande massa indiferenciável, ela tenta criar essa espécie de abstração, né? Eu acho que até no texto eu menciono que o Pinochet tinha uma obsessão com a Carretera Austral, que é uma estrada reta imensa. Enfim, o que há de beleza nisso? Senão a abstração de algo grande, entendeu? Tem uma megalomania extremamente vazia, eu acho, no ímpeto tiranesco, e que o Evandro desconstrói, porque aqui a gente tem soldados, meio alguns distraídos, com expressões diferentes, outro ali está rindo, outro está com uma expressão mais arrogante, outro está coçando o nariz. Tem uma banalidade muito fecunda, eu acho, nessas expressões, e que são... o pano de fundo é essa imagem extremamente paradoxal, que é soldados cuidando das ruínas que eles próprios criaram, e que, para mim, fala um pouco do paradoxo incontornável do poder legítimo, que é você querer dizer que você vai prover estabilidade criando instabilidade ao mesmo tempo. E, enfim, eu acho que o Evandro, num relance, ele consegue capturar bem isso. Outra foto que eu acho também bastante... bastante similar nesse sentido, é a foto que com a qual iniciou a exposição, né? Que é essa foto, em que você tem o cara lá com medo tal, e aqui uma espécie de pano de frente que eles estão querendo... Assim, é claramente uma fake news que eles estão criando, né? Que o Evandro pode falar um pouco melhor, mas como que foi o processo Estádio Nacional, que chamaram a imprensa, vamos fotografar os presos que estão lá e estão sendo bem cuidados. Eu acho que não demorou muito para você, depois de 10 anos de cobrindo de militar, para você perceber que tinha outras celas embaixo, onde estavam os presos, como você diz, realmente os presos políticos, né? Que tinham, nas outras fotos, você vê, assim, até engraçado, os presos que estão nas arquibancadas do Estádio Nacional, eles estão ali, não sei, a expressão deles me evoca gente que está acostumada a ser
presa pela polícia e sem saber a razão, que eles estão ali meio entediados, parece que eles estão assistindo uma partida de 0-0. Não é exatamente terror no, nos rostos dele, deles. É, exato, estão servindo como... Isso, um cenário. E enfim, o Evandro, logicamente, quando ele chegou lá, ele viu que tinham outros presos e foi para as celas subterrâneas. Se eu não me engano, era porque você tinha visitado em 64, né? Não, em 62, né? 62, na Copa do Mundo do Chile, e você sabia a arquitetura do estádio. Enfim, ele pode falar melhor disso depois. Mas, enfim, isso era só para falar um pouco do que me chamou muito a atenção. É, o Evandro chegou no Chile pronto, né, para fazer essas fotos, de certa forma. E, voltando agora ao ponto inicial do que eu tinha falado, da complacência democrática, eu acho que, assim, evocar a memória do que é uma ditadura é uma coisa muito difícil. Eu, na infância, vivi no Chile também, por ser filho de um chileno, e eu vivi lá em 1991, era pouco depois da ditadura do Pinochet, e a verdade é que, quando o ambiente muda, pode permanecer a sombra, né, do que foi a ditadura. Eu me recordo de algumas vezes de pessoas serem... de ter gás lacrimogêneo perto da La Moneda, ou ter... Você ainda sentia a presença dos carabineiros como algo constante, como você ainda sente hoje na sociedade chilena. Mas, assim, mas eu cresci sem entender bem o que era a ditadura. E o que você busca, se você começa a visitar esses períodos, né, seja do regime militar brasileiro ou regime militar chileno, você busca algo, alguma espécie de arte que te diga, onde você olha e diz, eu poderia estar ali. Eu poderia estar ali. Isso é próximo da minha experiência. E eu acho que as fotos do Evandro fazem isso. Elas... por apresentar a mundanidade, a banalidade do poder e de como ele se projeta e das falhas ilegítimas, ele tem uma estética que se aproxima um pouco, me parece, da estética que conversa também com a nossa geração de leitores. E eu acho que isso é uma coisa muito forte e é uma coisa que também, de certa forma, o aspecto da preservação da memória, quando eu fui reler o Neruda, não só para esse texto do catálogo, mas relê-lo mais detidamente, também tem esse aspecto de preservação da memória no Neruda. Quando ele escreve sobre a Mamadre, né, que era um neologismo que ele inventou para a madastra, porque ele não queria usar essa palavra da madastra. E é isso justamente que eu acho que as tiraninhas não gostam, né, que elas querem que a história seja essa moenda e que as pessoas passem sonambulisticamente por esses períodos. E eu acho que trabalhos como o do Evandro conseguem fazer-nos resistir a isso, a essa tentação, que não é trivial e não é só, vamos dizer, um aspecto de você ser de direita ou de esquerda, mas eu acho que é humano mesmo. O humano tende ao esquecimento muito rápido. E a gente precisa de artistas como o Evandro para não deixar isso acontecer. Lá vai eu. Lá vai eu, o paredão. Olha, já que foi mostrada uma foto de 64 no Rio de Janeiro, eu vou falar ligeiramente sobre ela, como é que eu entrei ali, no Forte Copacabana. Eu morava no Posto 6, em Copacabana, e o Forte Copacabana também é no Posto 6. E nós tínhamos ali uma turma de amigos, tinha o Leno, o capitão do Exército, que era meu amigo, nós jogávamos bolo no Posto 6 ali na colônia de pescadores. Tinha um médico, tinha um advogado, Rogério, que eu lembro o nome, o Fernando Lelé, o médico, éramos seis amigos. E, na verdade, no dia do golpe militar, bate a minha porta, 5 horas da manhã, o Leno. O Leno já não estava muito satisfeito com o Exército, tanto que hoje ele é dono de uma empresa de turismo em Miami. Se ele estiver vivo ainda, não sei, nunca mais o vi. Então, muitos dos meus companheiros foram embora, eu estou aqui. E aí, o Leno bate na porta e diz, acorda, porra, né? O golpe militar está estourando, vamos para lá, tá, o que aí? Eu digo, calma. Aí eu vesti a roupa correndo, escovei os dentes, vamos embora. Esconde a câmera. Era uma larga que está aí, parecida com essa, no tamanho, e eu sempre usava ela aqui, escondida. E aí eu chego no Forte Copacabana e ele fala o seguinte, como é que nós vamos entrar no Forte? Eu sou capitão, estou fardado.
entra também um oficial não fardado. Então, eu vou chegar a entrar, você está do meu lado aqui, ó. Eu vou bater continência. Capitão Leandro, você bate capitão, sei lá o nome, inventa o nome na hora. Aí, vamos embora, seja o que Deus quiser. Daí, pá, capitão Leandro, de capitão, que eu também não vou lembrar mais o que capitão eu era. E entramos, eu, papai, estava 5 da manhã, chovendo, era essa foto aí. Fiz alguma dessas fotos, tirei o filme, que eu sempre falei, eu não carregava aquela mochila de fotógrafo, eu sempre andava com o filme no bolso e uma lente grande angular. E aí eu já tirei, quando eu entrei, começou uma confusão lá na sala do comando, que era ali do lado. Aí eu vi um capitão chamar e falou: Cabo, o comandante está chegando aqui, nosso comandante está chegando, pé filho aí, fez o que fez. Era o Castelo Branco, o futuro presidente da República, o general. Aí eu tirei rapidamente esse filme, esse daí, e coloquei na meia, eu sempre fazia isso para esconder o filme. Se eu fosse tomado, eu abria a cama e entregava o filme velado, que não era o verdadeiro. E aí eu digo, agora eu tenho que me aparecer como fotógrafo, não posso sair escondido aqui, agora é difícil sair daqui escondido. E aí comecei a fotografar e foi muito engraçado, irônico até, né? Os caras, eles gostam de aparecer, é engraçado. Eu morro de rir com isso, toda vez é assim mesmo. Ô, seu fotógrafo, tira um retrato nosso aqui com o nosso comandante. O outro me agarrou, seu fotógrafo, tira um retrato com o nosso comandante. E abraçava o Castelo Branco. Na terceira foto, o Leandro olhou para mim, fez assim, deu um sinal de te manda, antes que seja tarde. E aí foi isso, o Castelo Branco ficou lá com ele, eu saí, fui correndo para o jornal para entregar o filme, para não acontecer nada. Bom, isso foi a foto de Copacabana. E aí eu estou indo para o Chile agora. Né? Aí, bom, vou eu para o Chile, quantos anos depois, que eu não lembro mais. Chego no Chile. Eu já conheci o Santiago do Chile, como o Alessandro falou aqui, eu conhecia bem o Estádio Nacional, porque eu trabalhei na Copa do Mundo em 62, lá no Santiago do Chile. Conhecia, porque geralmente estádio a gente conhece bem, porque tem um porão onde entra os jogadores, onde tem aquela. Tudo acontece ali embaixo. Eu já conhecia tudo, porque eu trabalhei lá durante a Copa do Mundo. Não me era estranho. O porão do Estádio Nacional de Santiago do Chile. E quando nós chegamos, nós fomos convidados a visitar o estádio, e chegamos lá, fomos apresentar essa foto ali. O cara já não queria que o fotógrafo já proibiu fotografar, eu fiz correndo. Eu disse, a gente tem prática de fazer foto escondida e de grande angular, então, se eu quiser fazer uma foto, pegar alguém aqui ou alguém ali, eu não preciso colocá-la no olho, porque eu já sei. É a experiência que te leva a isso. E aí eu. Bom, aí entramos no Santiago, aí o coronel chamou a imprensa para mostrar. Não, porque nossos meninos, nossos soldados estão aqui bem tratados, olha aqui na arquibancada. E realmente eram só com uns prisioneiros que já estavam ali compartilhando. Coitada, mas eu disse aqui, eu quero é os prisioneiros do porão. Como é que eu vou entrar aqui nessa desgraça desse porão que eu não sei? Tem que tapear o coronel aí e cair fora. E aí a sorte tem que estar ao seu lado também, né? Não é só a experiência, então a sorte também tem que estar ao seu lado. Eu sempre disse, eu tive sorte, muita sorte até hoje. Aí, pá, peguei, me desviei do grupo ali, sabia onde eu ia descer. Chegou lá, eu fiz, acho que merda, no máximo 6 fotogramas, não sei, é 6, né, mais ou menos, dos estádios, dos pobres coitados que ali morreram, no porão do estádio. Aí eu caí fora, correndo, voltei para o grupo, e no estádio foi isso, foi a sorte que me ajudou. Eu fotografiei aqueles que morreram ali no estádio, todos foram mortos, aqueles do porão. E eu acho que minha história no Chile é uma história de carochinha, porque eu mesmo não sei dizer que, como a sorte está sempre no lado, você estava ali, não era, você não estava ali para brincar, nem
se vê de... Era perigoso. Ele estava ali jogando com a sorte, sabendo que podia acontecer alguma coisa de diferente, grave, mas sorte é sorte, e a gente está ali para isso, o jornalismo é isso. E aí fui embora. Já está garantida aqui a foto do Jornal do Brasil, onde se publicou uma foto na grade, uma das fotos. E hoje aqui está... Todo esse material que vocês estão vendo aqui na exposição não era sabido, nunca foi mostrado. Tudo era... Infelizmente, ninguém conhecia isso tudo aí. E aí, fomos embora, era tudo censurado. Eu consegui mandar uma foto, depois não consegui mais, porque era proibido, eles censuravam tudo. Aí, nós ficávamos no Hotel Carreira, no toque de recolher. De 6 da tarde, o Hotel Carreira tinha um belo terraço, onde tinha mesa, vinho e tal, e os jornalistas ali viviam, ficavam ali, tinha muitos jornalistas estrangeiros, eram quase que 1000 jornalistas ali no Santiago do Chile. Antes foram mortos alguns, não sei quantos. E eu fiz amizade com uma determinada senhora, mulher de um milico, e o embaixador do Uruguai. Eu sempre sentava com ele numa mesa. A gente tinha uns lugares, cada um tinha o seu grupo. Ficamos ali, até que um dia nós jornalistas questionamos. Porra, o Pinochet não recebe a gente. E era uma roda de jornalistas, dialogando, conversando, jogando conversa fora e tal. E aí, vamos atrás do Neruda. Aí ela disse, olha, quando vocês estão atrás do Neruda, não vão achá-lo porque ele está preso na Isla Negra. E, por acaso, hoje ele foi transferido para o Hotel Santa Maria, ele foi tirado da ambulância e tal, ela sabia de tudo, né? Sabia da ambulância e... Está lá internado lá. Vai lá e fala no meu nome. Assim foi feito. No dia seguinte, eu fui. Né? O diretor me recebeu muito bem. Eu nunca apresentava a minha câmera. Falei com ele, doutor, eu sou jornalista, fui lá com essa finalidade, e gostaria de falar com o Papa Neruda, o Velo, o Dona Matilde, apenas para Velo, pelo menos, porque eu sou amigo dele do Chile, do Brasil. A gente é amigo do Jorge Amado, lá onde nós estivemos, eu sou amigo dele, não era amigo do trabalhava com ele. E ele disse, olha, senhor Ivone, lamentavelmente, não posso, não está autorizado, não posso mostrar. Eu digo, pelo menos dá um alô para a Dona Matilde, que eu sou amigo dela e tal, do Brasil e tal, da Bahia, que mentira danada. E aí, ele não deixou. Abriu a porta por um buraquinho de 2 centímetros, não vi nada, e pá, fechou de novo, o senhor vai embora. E me telefona às 10 horas, está aqui o telefone, o senhor me telefona, meu nome, me telefona às 10 da noite, que eu lhe dou o boletim, o último boletim às 22 horas, eu lhe passo o boletim, com muito prazer. Fui embora. Quando foi 22h15, eu liguei. Doutor, é o jornalista do Brasil, Evandro Teixeira, tal, blá, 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 Evandro. Lamentavelmente, nosso grande poeta faleceu às 9h45. Eu digo, caramba, e agora? E amanhã eu tenho que dar um jeito aí na minha vida. Aí acordei no dia seguinte, me arrumei, coloquei o filme no bolso, a cama escondida, parti para o nome da Santa Maria. Aí chegando lá, estava tomada, cercada. Eu digo, caramba, e agora? Estou roubada. Mas eu nunca deixei de acreditar no que eu queria fazer, na vontade que eu tinha. Fiquei lá rodando igual o peru, né? Eu digo, eu tenho que ter uma brecha aí, qualquer hora vai dar certo. Parece mentira, mas é verdade, isso é verdade mesmo, não é conversa fiada. E aí, para minha sorte, lá, de repente, abre uma porta na lateral do hospital, onde eu estava passando, incrível. Eu olhei, eles estão lá em cima, na porta principal, eu, pá, é aqui. Aí, quando eu entro, vejo o Neruda na maca, eu, cal, Dona Matilde, é o fotógrafo do Jorge Amado, lembra? Ela olhou para mim, ah, meu filho, sua presença aqui é muito importante. Que mulher impressionante, não era o Evandro que era importante, era essa bichinha aqui, ó, com fio. Isso aí, a imprensa, o filme, a fotografia é muito importante.
E eu fiquei feliz. Aí, em seguida, um minuto depois, se eu demoro de entrar, não teria tido essa sorte. O enfermeiro puxa o era uma coisinha de 3x3, um quartinho lá e tal, leva, puxa a marca do Neruda lá para o salão, embaixo do hospital, para arrumar o corpo. E aquele tanto todo, aquela coisa de colocar o corpo nosso no caixão. A gente via, é uma questão de experiência, que a gente tem essa vivência de... E eu também fotografei muito, também no meu começo de vida, fotógrafo de polícia, não de a polícia, do jornal cobria muito. A imprensa naquela época cobria muita polícia, tinha uma editoria tinha muita importância em cobrir coisa de polícia, é diferente de hoje. E aí eu disse, Neruda não morreu, Neruda foi morto. O cara está... A fisionomia dele está linda, uma coisa, parecia que ele estava dormindo. Impressionante isso, eu fiquei impressionado muito. E aí, vamos para lá Chascona. Eu disse, dona Matilde, posso acompanhá-la? Meu filho, eu lhe falei que sua presença é muito importante, venha conosco, venha no meu carro, olha que beleza. Aí fui com ela. Chegando lá Chascona, antes, você conhecia ela nessa época, você era garoto, não conhecia. Havia um riacho na casa do Neruda, um bosque lá em cima, linda casa. Aí você descia, na entrada tinha um riacho e tinha dois pranchões, que é um tipo de passagem ali. Você passava para entrar, você passava por cima dos pranchões, e aí subia uma escada de terra e subia. Quando nós chegamos lá, os militares tinham quebrado a represa lá em cima, aquilo virou um mar de água. Aí, como é que vamos passar aí o pessoal da... Éramos apenas meia dúzia de pessoas ligadas, os amigos deles, três amigos, eu acho, a dona Matilde e eu, dirigindo o espetáculo. Né? Aí eu disse, gente, vamos, não vamos ter que trabalhar, vamos fazer, como é que vamos fazer? Eu disse, não, vamos quebrar a porta aqui, quebrar a tábua, o diabo, vamos fazer uma ponte aqui e passar. Temos que passar nessa hora, está todo mundo atordoado, coitado, não vai pensar nisso. Eu digo, é comigo mesmo, vamos lá. Aí começamos a trabalhar, eu só fotografando, né? Era o meu trabalho dirigindo. E aí construímos uma ponte, e aí eu fui fotografando. Dona Matilde entrou primeiro por cima dessa ponte nossa, depois entrou o corpo e subimos a escada de barro. Quando nós chegamos lá em cima na casa, estava literalmente destruída a casa do Neruda. É uma coisa impressionante. Aí dormimos lá, no dia seguinte saímos, 10 horas da manhã, com o caixão com uma bandeira do Chile, fomos para o hospital. Ninguém sabia. Não tinha imprensa, não tinha nada, só eu que sabia daquela coisa toda. É impressionante isso. E aí fomos para o enterro. Quando chegou... Depois da metade da casa do. Entre a casa do Neruda, La Chascona, e o cemitério, aí começou a chegar gente, estudante, enfim, criança, enfim, todo tipo de pessoa. Aí começaram a cantar o hino internacional, e vivo Neruda, Neruda vivo, e aí o exército começou a chegar, que eles atacavam de qualquer maneira. Mas o Pinochet safado deu uma nota depois dizendo que eles iam receber os jornalistas para uma coletiva ao meio-dia. Ele queria, naturalmente, esvaziar o enterro do Neruda. É o que ele queria, com essa fala dele, essa mentira. E aí ele autorizou o exército, naturalmente, a não atacar e ficar só de ali acompanhando. Foi o que aconteceu, um grupamento de porra, uma loucura. Ele estava armado até os dentes. Fomos para o cemitério, aí começou a multidão chegando e cantando e rezando. E olha, gente, eu nunca vi tanto lindo aquilo. Quando nós chegamos no cemitério, parecia um mar de gente, era um negócio de louco. Aí eu corri, subi numa tumba lá onde estava Neruda e comecei a fotografar. Era o caixão chegando com aqueles amigos dele, 5 meia dúzia de amigos chegados a ele. E aquele foi um momento de emoção, eu comecei a derramar lágrimas nos olhos. É claro que eu estava com a cama firme, não me bobeei.
Mas era muita emoção. Eu nunca me esqueço desse momento de lágrima correr e eu estar ali diante de um mito, morto, torturado. Aquilo era uma loucura, uma mentira enorme. E foi o que aconteceu no enterro do Neruda. E não adiantou nada, que eu acho que o jornal não publicou foto em homem que não autorizava. A censura era violenta. Aí eu guardei o material. O que mais no Chile? No Chile, esses dias que eu fiquei no Chile, eu não entendo como é que eu conseguia fazer tanta coisa sem. Eu enrolava os soldados e às vezes era empurrado e tal. E aconteceram outras coisas também. Posso contar o negócio da casa? Evandro? Não, Evandro. Não, acho que sim, mas eu penso o seguinte, que talvez a gente pudesse agora também ver se temos perguntas, que terão perguntas também para você, para Maria Hermínia e Alejandro, tá? E continuamos. Tudo bem. Pode ser? Concordo. Não, eu acho que... O que eu queria dizer é que outros fatos aconteceram também, terríveis, mas também não vou contar aqui, senão vai dar amanhã, vai acabar amanhã de manhã. Não, mas eu acho que eu queria só fazer um comentário. As perguntas, se houverem, né, como a gente falou, elas seriam por escrito, não sei se temos perguntas, acho que não temos, talvez. Se não temos, elas poderão ser verbais, porque nós temos tempo para conversa e diretas. E eu só queria, de fato, só fazer um comentário. Né, tinha falado um pouco desse papel da imprensa, né, nesses contextos, né, de regime de exceção e ditadura. Mas acho que, né, quer dizer, sempre ouvindo o Evandro, a gente tem que pensar, quer dizer, no papel daqueles que fazem a imprensa, né? E nessa questão que eu acho que marca muito, né, a postura do Evandro, que é uma postura, na verdade, do ponto de vista da informação e jornalístico, é uma postura de uma audácia, né, que está sempre presente. Quer dizer, eu acho que se tem algo que eu percebo da sua atitude, é que a sorte te acompanha, mas ela é precedida por uma audácia. Né? E a audácia não tem relação com a sorte, a audácia tem relação com caráter, com aquilo que você já falou muitas vezes, né, que você, de forma nenhuma, né, se acomoda com os discursos daqueles que momentaneamente estão no poder, né, e busca, na verdade, ampliar, na verdade, e trazer a sua compreensão, inclusive, para esses fatos, né, principalmente nesses contextos de uma fotografia e de um jornalismo, acho que de resistência, nesse contexto de estado de exceção. Então, eu acho que essa questão, né, para mim, é muito marcante, quer dizer, e ela tem a ver, né, com os indivíduos dentro da imprensa, né, no sentido. Então, a imprensa em si é muito importante, mas as pessoas que fazem as suas atitudes é que constroem isso. Né? E, no seu caso, eu acho que isso é um dado fundamental. Uma audácia e ao mesmo tempo, uma grande alegria, né, e um olhar sobre o mundo que é um olhar assim, que eu acho que está muito aberto, mas que não transige, né, com a opressão, com a manipulação, etc. Né? Então, acho que isso é super relevante. Bom, só para falar disso que eu não tinha mencionado, mas que o Evandro mesmo menciona quando relata, né, que é essa audácia realmente, né, nessas situações que são, né, de risco real. Queria abrir a palavra para quem quiser. Nós temos um microfone aí na sim. Então, para perguntas, comentários, conversas, em breve nós encerraremos para poder também passar um pouco essa nossa sessão aqui de autógrafos e lançamento. Mas, enfim. Aqui, ó, o microfone. Oi, Evandro. Eu estou com curiosidade sobre os filmes que você ia fazendo, a segurança dos filmes, a segurança desse material que você ia registrando. Como é que você trouxe esse material? Se havia algum risco de vocês de pegarem sua câmera, de pegarem os filmes? Se você temeu isso? Se você já tem algum tipo de confiança ou tinha, na época, já desenvolvido alguma forma de esconder melhor? Eu queria saber... Você consegue me ouvir? Sim? Na verdade, no Rio de Janeiro, antes, não foi a coisa como Santiago do Chile,
Mas a gente já tinha um certo experiência, porque a gente não só cobria passeata e 68, mas antes, porém, não era como foi em 78, mas tinha algum acontecimento. E a gente já estava experimentado ali. Eu me lembro que em algum momento eu fui pego numa operação deles lá, e aí comecei a aprender que eu tinha que esconder o filme na Almeida e abrir a cama. Quando eles exigiam que tinha que me dar cama, quando tomava, muitos fotógrafos foram tomados. Eu me lembro que na passeata de 100 mil, um dos grandes fotógrafos do Rio de Janeiro, do Brasil, era o Erno Schneider. Ele foi tomado, nós saímos de uma manifestação na Rua Santa Luzia, passamos pela Embaixada Americana, estava cercada de segurança e tal, e ali, quando eu cheguei, eu comecei a fotografar, já vi um soldado com a cama do Erno debaixo do braço, ele já tinha tomado, por sorte ele não arrebentou, mas também não entregou. E aí eu tive alguma meia dúzia de fotos e corri para a Cinelândia, que estava vindo da Cinelândia outra manifestação. Foi quando eu encarei aí esse rapaz aí, esse estudante, coitado, que morreu aí naquele momento. Morreu porque a gente fez. A certeza que eu tenho comigo, que ele morreu, é porque uns 15 dias depois, eu acho, o Jornal do Brasil pediu o jornal para fazer uma chamada na primeira parte. Publicamos a mesma foto na primeira página e eu chamando, olha, eu gostaria de revê-lo, se você estiver vivo, gostaria de conversar com você e tal, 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 tal. Nunca apareceu esse rapaz, pobre, coitado, porque ele caiu ali, bateu a cabeça no meio-fio do Teatro Municipal, deu um tremendo gemido terrível. Aí os soldados começaram a tentar levantar, eu não consegui. E aí, quando eles viram que eu tinha um fotógrafo ali, partiram para cima de mim, eu era bom de corredor, né? Aí eu parti na canela para que te quero. E não me pegaram, graças a Deus. Mas isso era uma coisa de experiência, e isso eu levei em todo. E as fotos do Chile, essas do Chile, você não, trouxe também, como? Eu estou chegando lá, estou contando a história do aprendizado. É uma escola, você tem que. Já que você perguntou, perfeito, eu estou vendo como é que eu aprendi. Aí cheguei no Chile, também era a mesma coisa. No Chile, foi no porão do estádio, foi mais que eu falei. Ah, não, aquilo também que eu não contei, foi um preso, não, eu fui preso por causa da carne que chegou no Ministério da Defesa. E, lamentavelmente, quando me perguntam qual foi a foto da sua vida, no seu trabalho todo, que você gostaria de ter feito e não fez, eu conto, tristemente, foi essa do necrotério de Santiago do Chile. Eu não contei, não, né? Não. Eu levei uma colonhada e não pude fazer a foto dos corpos chegando e sendo jogados ali no necrotério, lá, sangrando. Foi uma coisa triste. Essa, lamentavelmente, eu não consegui fazer, porque levei uma colonhada e caí lá no chão gritando ui, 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 não tem língua. E foi isso. É. Então, mais alguém? Tem alguém? Mas eu não consigo ver direito. Não, exatamente, né? Tá. Bem, eu acho que, né, em relação exatamente a essa última pergunta, só também entendendo, né, que você tem essa relação, né, de que você, num dado momento, né, o Evandro está num contexto como esse, onde você teve, né, a própria junta militar retendo toda a imprensa internacional durante 10 dias, depois cedendo à pressão internacional e abrindo, então, né, as fronteiras para a imprensa. Então, você passa a ter, nesse momento que o Evandro chega, junto com muitos outros jornalistas, uma condição, né, de uma relação do Estado com a imprensa, onde a questão da tentativa de controle está presente o tempo todo, mas as limitações, né, daquilo que é possível fazer frente a esses correspondentes internacionais são distintas de um momento em que está tudo fechado, nos 10 dias anteriores, onde seguramente jornalistas chilenos e outros foram presos, foram eventualmente assassinados, etc. Então, são condições diferentes. E eu digo isso porque a censura existe, né, a dificuldade, quer dizer, a primeira foto transmitida
de Santiago pelo Evandro, né, para o Jornal do Brasil, publicado no Jornal do Brasil, é publicada no dia 25 de setembro, que é o dia do enterro do Neruda, e é exatamente aquela foto dos prisioneiros, né, nas grades, no Estádio Nacional, que é a antítese do que buscavam os militares naquele, né, evento do dia 22, né, e que o Evandro conseguiu transmitir, e que os editores do Jornal do Brasil, sob ditadura também aqui no Brasil, né, publicam na primeira página, né, e aí a pensar também a questão aqui, né, e eu suponho que, né, um dos argumentos para a censura interna do Jornal do Brasil em relação à publicação daquela foto é que ela era uma foto da visita oficial ao estádio promovida por seus colegas e contrapartes militares no Chile, né. Então, esse processo, né, estamos falando de uma imagem, naquele dia tem uma segunda imagem, mais duas imagens, de fato, na mesma edição, né, no interior do jornal, uma delas também de um jovem no Estádio Nacional tendo seu cabelo cortado, né, que é um simbolismo enorme, né, sobre, né, a pressão da junta sobre costumes, ideologias, e os cabelos aí representam, né, essa questão, e você vê isso em várias imagens, né, e, ao mesmo tempo, já tem uma foto também transmitida do velório em La Chascona, né, e fala do enterro do Neruda naquele dia. No dia seguinte, uma foto do Evandro feita no cemitério é publicada, né, com o relato do enterro, né. Então, eu estou dizendo isso para dizer que o Evandro publicou, na exposição a gente tem, né, quer dizer, a máquina que está no acervo hoje do Evandro, né, no Instituto, que é a máquina de telefoto, que era o processo de revelação do filme no hotel, né, de transmissão, de uso de linha telefônica do hotel, de censura e dificuldade para que isso fosse feito. Mas é esse jogo, você não admite a imprensa internacional para que ela seja reprimida a cacetetes ou não possa se movimentar minimamente, né. Então, isso eu acho que é um dado, né, de toda essa dinâmica, né, que é como que se dá esse jogo, né, nesses sistemas e nesses momentos, né, de cerceamento, de repressão. Tá? Então, era só para dar esse contexto que eu acho que se soma com tudo que o Evandro colocou.